Pessoal, eu já abro o vídeo de hoje mostrando que as primárias do PSDB para escolher entre o Eduardo Leite e o Dória foram um desastre, tá? Apoiadores de Eduardo Leite já falam em prévias maculadas, adiamento, o aplicativo de votação deu problema no dia todo. Lembrando que esse aplicativo, na véspera, viralizou um vídeo nas redes sociais de um vereador lá do interior de São Paulo mostrando como que hackeava o aplicativo de votação, tá? Então deu tudo errado e aí teve barraco. Acusações, inclusive, de compra de votos por parte do Dória, tá? Vou mostrar aqui. Eu vou dizer que isso não dá meu voto. Eu tenho mensagens aqui. Se não deixarem eu votar, eu vou dizer que quem me ofereceu dinheiro foi votar no Dória. Vamos baixar o giro. Eu vou votar, senão eu vou jogar merda no ventilador. Vou dizer que isso não dá meu voto. Eu vou votar, senão eu vou dizer quem quis comprar meu voto. Eu tenho mensagens, tenho áudio. A senhora pode votar. Agora, eu tenho que fazer uma ressalva, tá? Que essa deputada aí, ela é a deputada federal Mara Rocha, do PSDB do Acre, e ela é bolsonarista, tá? Então, ela criou esse barraco também, visando manchar a imagem do Dória e tal. E ela, inclusive, falou que vai sair do partido e já anunciou o apoio ao Bolsonaro na eleição. Então, o PSDB ainda tem isso, né? O PSDB tá infestado ali de bolsonaristas. E aí já tem gente sabotando internamente ali, então é um caos total. E aí, só para fechar essa fala aqui sobre o PSDB, o Bernardo Melo Franco que mandou a real, né? PSDB escolhe nas prévias quem deve perder a eleição. Os candidatos estão aí com 2 a 4% nas pesquisas de intenção de voto. Então essa prévia aí, na verdade, também não vale nada. Agora, mudando de assunto, né? Hoje o ministro do Turismo do Bolsonaro, o Gilson Machado, é o cara da sanfona, né? Ele é de Alagoas. E aí ele fez essa postagem marota aqui, né? Nada se compara ao Brasil, do Nordeste, sol e praia 365 dias por ano, não temos terremotos, guerras, blá blá blá. Quem sabe onde é essa praia? E aí ele bota a foto aqui de uma praia bonita e tal. E aí todo mundo nos comentários caiu matando nessa publicação, porque, por exemplo, esse comentário, né? A pousada é sua e fazer propaganda do próprio negócio, que foi multado por violação de leis ambientais, e o fiscal demitido por isso não parece algo no esforço de combater a corrupção. Pelo contrário, gostaria de explicação a isso. Por que você usa seu cargo para divulgar a sua pousada? E você vê que ele não nega. Porque todos os comentários são assim, tá? Todos os comentários mais curtidos falando que essa foto que ele colocou é, na verdade, da pousada dele lá em Alagoas. E aí ele nem nega, né? Você vê que ele já responde falando assim: a minha conta é privada, não é pública. Posto o que eu quiser, você segue se quiser. E realmente a história procede, tá? Chefe de unidade que multou o secretário, ele era secretário de ecoturismo, depois ele foi nomeado ministro do turismo. Aí olha só, o analista ambiental Irã Normandi foi exonerado nessa quinta-feira, dia 31, isso foi em 2019, da chefia da APA, Área de Proteção Ambiental, Costas dos Corais, em Alagoas. A unidade, sob chefia do servidor, foi a responsável pela multa dada ao secretário de ecoturismo, Gilson Machado Neto, por descumprimento de regras de turismo sustentável. O dono da pousada, em São Miguel dos Milagres, Alagoas, Gilson Neto, foi autuado em 2016 por descumprir a notificação de retirar tendas e bangalôs da praia durante a noite. A retirada dos equipamentos consta no plano de manejo ambiental, não sei o quê. A regra foi criada para proteger o local de desova de quelônios, a ave que faz ninho ali na areia. Enfim, aí segue o jogo aqui. Mas a questão é essa. E aí esse analista ambiental que deu essa multa, ele foi demitido, curiosamente, né? Então... isso aqui é a cara do governo Bolsonaro, né? Hoje mesmo, a gente, agora já mudando o assunto, aquele comandante da aeronáutica, né? Aquele Brigadeiro Batista Júnior, que é aquele, vocês lembram, que a gente discutiu muito isso. Ele deu uma entrevista pra Veja, tal, com ameaças golpistas. O teor da entrevista como um todo era uma ameaça golpista clara, né? Enfim, e aí ele hoje soltou uma nota sobre aquele caso do Olavo de Carvalho, dizendo que estarei sempre à disposição do Congresso Nacional, porque vários deputados falaram que vão convocá-lo para explicar essa fuga, né, do Olavo. Então ele diz assim: estarei sempre à disposição do Congresso Nacional. A nota abaixo talvez comprove que evidências, entre aspas, podem ser apenas devaneios ou leviandades. E aí na nota ele diz lá que, olha, não transportamos esse senhor, Olavo de Carvalho e tal. E aí, como é governo Bolsonaro, ninguém acredita mais nisso. Então, vários comentários aí que bombaram, né?
Esse aqui é sensacional, né? Se carregavam até droga escondida, não vão carregar o Olavo? E também um outro comentário aqui embaixo, dizendo assim, né? Sem comparação, 80 quilos de Olavo de Carvalho destroem muito mais vidas do que 40 quilos de coca. Então é isso, pessoal. A gente fecha esse vídeo por hoje e aí a gente volta mais tarde com mais um vídeo para a página.